look out, here she comes. Woman that I love. It's too bad she never known. Yeah, I can't tell her how I feel. Cause she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls. Or at least I try to be. Cause I hope that I'm not showing how I feel for her. But she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. Canal, hoje é segunda-feira, estou iniciando mais um vlog pra vocês aqui no canal. Gente, que saudade de gravar vlog pra vocês, eu estava morrendo de saudade. Eu sei, estou sumidinha, né, vocês estão me cobrando lá no meu Instagram. Mas, gente, eu vou comentar com vocês o que está acontecendo, né, o que aconteceu, na verdade, nesses dias, dessas semanas. O que aconteceu comigo, porque eu estava sumida aqui do canal. Bom, acho que vocês já perceberam, né? Eu não vou ficar enrolando, já vou falar agora no começo do vídeo. O porquê, o que aconteceu que eu estava sumida, gente. E vocês já perceberam que eu estava diminuindo a frequência de vídeos. Enfim, eu não estava muito bem pra gravar conteúdo pra vocês. Estava passando por um momento bem complicado da minha vida, né? Da nossa família, na verdade. Gente, quando acontece algo assim com a nossa família, que envolve, né, a nossa família, é uma coisa que mexe com a gente. Então é diferente a gente pegar a câmera, gravar, vir aqui, né, compartilhar a nossa rotina. Bom, o que aconteceu? O meu avô, gente, ele ficou internado, mais ou menos uma semana internado. Ele passou mal, levamos no hospital, ele ficou internado e nesse meio tempo a gente achou que era uma coisa, né, que ele estava com muita falta de ar, achamos que era alguma coisa do pulmão, enfim. E descobrimos, por uma ressonância, descobrimos um câncer, gente. Então, pensa, o baque que foi pra nossa família, né, foi bem complicado. Agora já está tudo bem, ainda estamos assim, processando, né, todas essas coisas, esses acontecimentos. Mas agora já está tudo bem, meu avô já está em casa, está se cuidando, né, tomando os remédios, ele vai passar por uma cirurgia. Então, gente, essas últimas duas semanas, né, uma semana que meu avô ficou internado e tava a família toda, né, se reunindo pra ir ficar no hospital com ele, e na outra semana que foi a semana que a gente descobriu, né, infelizmente, essa doença, né? Então, gente, foi difícil, né? Então eu peço desculpas por ficar ausente daqui do canal, mas agora, se Deus quiser, vamos voltar com a programação normal aqui de vídeos, tá bom? Quero postar o máximo de vídeos possíveis aqui pra vocês, tá? Voltar minha rotina, voltar com a frequência de vídeos que eu gosto, né? Eu sei que vocês gostam também. E é isso, gente. Vida real, né? A vida é assim, a gente não prever o que vai acontecer, a gente não tem as instruções da nossa vida nas mãos, né? Cada dia é um dia diferente, as coisas podem acontecer do nada, mas Deus nos dá força, né? E eu espero que vocês entendam, tá bom? Mas, gente, voltando a falar coisas boas, meu vôzinho já está em casa. Agora eu já estou melhor, já estou assim, melhor psicologicamente, eu falo, né, pra vir aqui gravar pra vocês, porque eu gosto de aparecer aqui com coisas boas pra compartilhar com vocês. Mas temos que compartilhar também a realidade, né, gente? Então era isso que estava acontecendo, só vim aqui pra explicar. Eu já comentei lá no Instagram também pra vocês, né, por cima. A nossa vida não é só isso, né, não é só uma câmera, não é só o que a gente faz aqui dentro da nossa casa. Não são só viagens, não são só momentos bons. Temos esses momentos de dificuldades também. É normal, tudo passa e tudo fica bem. É isso, gente. Começando já esse vlog com essa reflexão, né, do dia. Gente, seguinte, vou gravar pra vocês a minha rotina de hoje. Hoje é segunda-feira, então hoje eu acordei assim, já animada, sabe? Falei, não, eu vou voltar.
já está tudo bem, agora eu estou bem, então vou voltar a gravar vídeo para as meninas, quero compartilhar minha rotina, compartilhar vídeos, compartilhar tudo. Gente, estava morrendo de saudade, então agora me aguentem, tá? Me aguentem porque eu vim pra ficar. Bom, então, gente, já comecei a minha rotina do dia, já tomei meu café, já trabalhei agora na parte da manhã, então agora que eu já trabalhei, o notebook já está lá exportando um vídeo pra vocês, agora eu vou dar aquela organizada pós-final de semana aqui no apartamento. Então eu quero dar aquela geral, né, que tá precisando, preciso passar um pano também no chão, enfim, eu vou compartilhar tudo com vocês. Então é isso, gente. Se vocês gostam, se vocês estavam com saudade dos meus vídeos, por favor, não esquece de deixar seu like. Pra mim saber que vocês gostam, né, dos meus vlogs, pra eu vir aqui compartilhar mais com vocês. Já se inscreve no canal se você for novo também, pra você não perder nenhum vídeo. E corre me seguir lá no meu Instagram. Gente, vou começar a organizar o quarto, vou arrumar a cama, né, que está uma baguncinha aqui, mas baguncinha de leve mesmo, bagunça só da cama mesmo que a gente dormiu, né. E olha esses dois, gente, os dois preguiçosos que não querem sair da cama, né, Zara? O que você tá fazendo aí, princesa? O Zeus está aqui, gente, ó, com o macaquinho dele, olha a cara desse macaco. Tive que costurar, gente, mas olha isso. Esse macaco, na verdade, é da Zara, tá? Mas os dois dividem brinquedos, né, filho? Quem mais gosta é o Zeus. A Zara nem liga pro macaco. Mas o Zeus ama o macaquinho, né, filho? Não é verdade? E a Zara, gente, ó, olha que preguiça. Olha isso, gente, ó. Você pode fazer o que você quiser, tá? Porque não se mexe, gente, olha isso. Não se mexe a barriguinha. A barriguinha. E você? Hum? Deixa a mãe arrumar a cama? Deixa a mãe arrumar a cama, Zara? Ih, gente, vou ter que tirar esses dois daqui hoje, viu? Gente, deixa eu aproveitar e mostrar pra vocês, porque ontem à noite eu decidi voltar a ler, né? E eu comecei esse daqui, e, gente, eu não tinha terminado ainda, fazia um bom tempo. Aí depois eu parei, aí agora eu voltei, ó. Eu já estou finalizando ele, na verdade, esse daqui. Já estou aqui, gente, ó, falta só mais um pouquinho, acho que no máximo 2 dias eu já termino. E ó, esse daqui, a Lei da Atração, tô gostando bastante, viu? Ele é bem legal, e eu já deixei aqui separado qual eu quero ler depois. Na hora que eu finalizar esse daqui, eu quero ler esse daqui. Esse daqui eu comprei faz um bom tempo já, e eu não li ainda, gente, vocês acreditam? Então eu preciso ler esse livro, O Monge que Vendeu Sua Ferrari. Então, foi uma indicação, não lembro de quem, mas eu comprei e eu quero ler esse livro, gente. Tô bem ansiosa e eu quero voltar a ler também. E aí, vocês estão lendo algum livro no momento? Comentem aqui, deixem as sugestões de vocês. Vamos sair da cama, vamos descer, porque a mãe precisa arrumar, né? A mãe precisa arrumar a cama. Muito bem, Zeus! Desceu sozinho, você viu, Zara? E agora você, Zara? Você tem que descer também. Venha. Tem que descer. Venha. Meu Deus. A preguiça é a Zara Maria.
Time on our side, we're in a state of hope.
pessoa está sentada aqui na cama um pouquinho, né, gente? Eu estava editando o vídeo pra vocês e daí percebi que não finalizei o vlog pra vocês, gente. Ai, a cabeça está assim, né? Avoada. Enfim, gente, só vim aqui pra finalizar o vlog pra vocês. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho do meu dia, né? Eu dei aquela organizada na casa, foquei nas roupas também, como vocês perceberam. Tinha bastante roupa pra lavar. Então, passei aspirador na casa toda, coloquei as coisas no lugar, lavei louça também, depois eu guardei, né? Passei um paninho, enfim. Foi isso daí, gente, que eu mostrei pra vocês, tá bom? Então, gente, como eu esqueci de finalizar, estamos em outro dia já. Vim aqui só pra finalizar o vlog pra vocês. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar, tá bom? Eu estou bem feliz de ter voltado a gravar os meus vlogs. Eu amo gravar minha rotina pra vocês, gosto bastante de compartilhar com vocês. Espero que vocês gostem também. Então, se vocês gostam desse tipo de vídeo de vlog, rotina, por favor, não esquece de deixar seu like, que é muito importante pra mim saber se vocês estão gostando dos vídeos. Se inscreve no canal também, se você for novo. E corre me seguir lá no meu Instagram, que eu sempre tô postando em tempo real. Então é isso, muito obrigada pela sua companhia. Super beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!